TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano 542 Centro. Oral Unique, por você sempre o melhor. Casa das Cores, casa com você. Todimo, a gente nasceu para construir. Claro, vem pra Claro agora mesmo. Com a Claro, a casa brilha. E Novatec, transformando sua bicicleta em uma bike elétrica. Guará Renault. Se é Guará Renault, pode confiar. TVC Agora. Olá, muito bom dia, meus amigos telespectadores, meus amigos ouvintes e, claro, os meus amigos internautas. Está no ar pela sua TVC HD, canal 13.1, o seu TVC Agora. E nesta semana, comandado comigo, eu sou seu amigo Israel Espíndola e juntos nós faremos aí este programa. Lembrando que a sua interação é muito importante para nós. Estamos ao vivo no facebook.com/jpnewsms, facebook.com Cultura TVC. Então aproveita, já deixa o seu like, já comenta. O teu nome já é automático, mas diz aí o bairro, a cidade onde você está acompanhando o TVC Agora desta terça-feira, 29 de março. Rapaz, o mês que está demorando para acabar, hein? 29 de março, tá bom? Então aproveita e já comenta já na nossa live no Facebook. WhatsApp na tela, porque a Mari Verdão já está aqui comigo. Daqui a pouco a gente vai apresentar vocês, isso mesmo, 992-34-4539. Faça aquela selfie do filho, da filha, da mamãe, do papai, da vovó, do tio. Enfim, faça a selfie com o papagaio, com quem você quiser e manda pra gente. A sua participação é importante, é, eu já disse isso, então não perca tempo. Pega aí o seu celular, seu WhatsApp, faça o cadastro 92-34-4539. Tira, faça sua selfie e manda pra gente, participa comigo, tá bom? Vamos aos destaques do programa de hoje. Alunos da rede municipal começam a receber a vacina contra a Covid-19. A antiga casa da telefonia da NOB, isso mesmo, será a sede da Defesa Civil. E o prefeito assina a ordem de serviço que irá permitir empresas para recapear a Avenida Rosário Combro. E vamos aos destaques também da nossa equipe de repórteres que percorreu as ruas de Três Lagoas. Bom dia para você, bom dia a todos. Eu trago daqui a pouco reportagem sobre uma campanha de vacinação dentro das escolas. Pois é, uma estratégia para trazer a vacina para os bracinhos das crianças sem as crianças saírem das escolas. Você vai entender já já no TVC Agora de hoje. Tá certo, Tatsimo. Então, o TVC Agora está no ar. Está no ar, pela TVC HD e pela Cultura FM, TVC Agora. TVC Agora. Que bacana ter você aqui comigo, acompanhando o TVC Agora. Deixa eu mandar um abraço especial para os ouvintes da Cultura FM, que estão sintonizados aí no radinho. Meu amigo motorista que está transitando por Três Lagoas, ou na BR-262, ou na BR-158, também sintonizou na Cultura. Obrigado aí pela carona, tá certo? Ô, diretor, já começo te acionando, diretor. A matéria da vacinação já está ok para a gente chamar? Já está ok? Olha só, a Secretaria Municipal de Saúde, né, começou nesta terça-feira e vai até sexta-feira, né, o 1º de abril, a vacinação contra a Covid-19 dentro de 10 escolas da rede municipal aqui de Três Lagoas. Essa é mais uma tentativa da Secretaria de Saúde de alavancar os índices de crianças de 5 a 11 anos imunizados contra o coronavírus. Quem confirma é a Fernanda. Roda o VT. Começou nesta terça-feira e segue até sexta, dia 1º de abril, a vacinação contra a Covid-19 dentro de 10 escolas da rede municipal de Três Lagoas. Essa é mais uma tentativa da Secretaria de Saúde de alavancar os índices de crianças de 5 a 11 anos imunizadas contra o coronavírus. Quem confirma é a enfermeira Fernanda Neres.
As escolas escolhidas foram as de maior fluxo de crianças, né, com a faixa etária de 5 anos mais, né, para serem imunizadas. Então, nós, nessa estimativa, conseguimos a assinatura dos pais para a vacinação de aproximadamente 1.200 crianças a serem vacinadas. A Tainá, por exemplo, veio à Escola Municipal Elaine de Sá, no bairro Novo Oeste, para autorizar a filha, Maria Fernanda, de 10 anos, a receber a primeira dose da vacina contra a Covid. Prevenir, né? Prevenção mesmo. A gente não sabe, mesmo que diminuiu o pico, mas estamos aí para... Se é para tomar a vacina, vamos tomar, né? Na verdade, eu estava pensando se ela ia tomar, viu? Eu estava com medo de deixar ela tomar. Eu estou deixando mesmo por, né? Não tem outra escolha, tem que tomar. Você tomou? Tomei. E na sua casa, seu marido, outros filhos, outros familiares? Só eu, meu esposo e meu filho de 12 anos e agora ela de 10. Todo mundo tomou? Falta só a pequena mesmo. A dona Edna também aproveitou o mutirão e trouxe o neto, o Carlos, de 5 aninhos. Olha, a mãe dele trabalha, quase não tem tempo e como hoje eu fui levar ele ao dentista, ela já aproveitou e pediu para trazer ele para vacinar. A vacinação ocorre das 8 às 10h30 da manhã e à tarde, das 2 às 4h30. Nesta terça, a ação foi nas escolas General Nelson, Elaine de Sá, Flauzina de Assunção Marinho e Elson Lote Rigo. Na quarta, será a vez das escolas Gentil Rodrigues Montalvão e Maria Eulália. Depois, na sexta, nas escolas Odeir Antônio, Olinto Mancini, Presidente Médici e Joaquim Marques de Souza. A vacinação em crianças começou em 15 de janeiro deste ano. E em mais de 2 meses de campanha, menos de 44% deste público recebeu a vacina. A expectativa da Secretaria de Saúde era de vacinar todas as 12.867 crianças que têm essa faixa etária. Só que até o momento, apenas 442 crianças foram completamente imunizadas. A ideia é bem simples. Ao invés do pai ou da mãe da criança ter que se deslocar até a clínica da criança, ela só precisa levá-la para a escola, que a vacina estará lá. Mas para isso, atenção aos documentos. Desde a semana passada, os professores estão trabalhando nessa conscientização junto com a equipe de saúde, né? Para quê? Para poder o pai levar a criança levar o termo até o seu pai, ele assinar e trazer aos professores. Então, nesse caso, nessa ação, o pai não precisa estar presente. Mas se o pai quiser vir acompanhar, será muito bem-vindo, né? A vacinação de sua criança. Então, nessa ação, nós enviamos o termo aos pais para que eles assinassem, tanto para tomar a primeira ou a segunda dose aqui na escola. E também, se ele quisesse vir, seria bem-vindo. Eu acho que a adesão dos pais está sendo muito grande, né? Tanto os pais para virem aqui com a escola para acompanhar os filhos e tanto também a questão de assinar o termo e confiar, né? Tanto na Secretaria de Educação e tanto na Secretaria de Saúde, né? Agora, com esse mutirão onde justamente a criançada está, a ideia é que a vacina chegue mais facilmente aos bracinhos delas. A meta é vacinar 1.200 crianças nos 3 dias de campanha. Depois disso, a partir da próxima segunda-feira, a vacina pediátrica contra o coronavírus vai estar disponível em todas as unidades de saúde e não mais na clínica da criança. Olha só, vale lembrar que ainda nós temos a Covid-19 presente entre nós. Por mais que se flexibilizou, né? Já podemos aí ficar sem máscaras em alguns locais, lembrando que os locais de saúde, como hospitais, pós-saúde, ainda é obrigatório. Mas é preciso que você, papai, você, mamãe, tenha, né, essa concepção de levar a sua criança, de incentivar principalmente outros pais para que seus filhos também possam tomar a vacina contra a Covid-19. Como a própria mãe ali falou, né, por mais que o pico de contaminação caiu, ainda assim a gente precisa de ter alguns cuidados para que essa doença maldita não volte entre nós. Tá certo? Bom, e a administração do Hospital Regional de Três Lagoas é disputada aí por 4 organizações sociais. Ana?
O prédio do Hospital Regional está pronto e já recebeu boa parte da mobília e equipamentos. Segundo o governo do estado, dentro de 15 dias será definida a organização social que vai administrar o hospital. As organizações sociais já apresentaram as propostas que estão em fase de análise. O valor do contrato entre a OES e o governo do estado será de R$ 6.700.000 por mês pelo período de 60 meses. O Hospital Regional de Três Lagoas foi construído às margens da BR-158. Segundo o governo do estado, o hospital entrará em funcionamento ainda neste primeiro semestre. Cerca de 800 funcionários serão contratados para trabalhar no Hospital Regional, que demandou investimentos de R$ 56 milhões, sendo R$ 21 milhões do governo do estado e o restante do BNDES. Além de atender os pacientes de Três Lagoas, a unidade será referência no atendimento de média e alta complexidade para os moradores também de Água Clara, Aparecida do Taboado, Bataguaçu, Brasilândia, Cacilândia, Inocência, Paranaíba, Santa Rita do Pardo e Selvíria. Ficou definido que o Hospital Regional será referência na área de pediatria, cardiologia e cirurgia geral. O Hospital Regional de Três Lagoas tem 15.600 metros quadrados de construção e alas setorizadas. Nesta primeira etapa serão 130 leitos, mas o projeto total prevê 171 leitos com maternidade, UTI neonatal, entre outros serviços. A construção do terceiro bloco do Hospital Regional ainda será autorizada. Com isso, outros serviços serão oferecidos no Hospital Regional. É, tá aí, então, veja a hora desse hospital estar inaugurado. Olha só, o MSCAP já fez já um primeiro contemplado. Vamos conferir. Quarto sorteio, quem levou o Volkswagen T-Cross 0 km foi o Luanderson Ferreira Lopes, lá de Três Lagoas. Parabéns, Luanderson, que sorte, hein? E o cobiçado T-Cross do último domingo saiu aqui para Três Lagoas. O MSCAP veio até aqui para conhecer de perto quem foi o sortudo que ganhou sozinho. E o ganhador do quarto sorteio do último domingo é aqui de Três Lagoas e ele já arrumou espaço na garagem dele para um T-Cross zerinho. A gente veio entregar essa chave fictícia. Luanderson, parabéns, ganhou sozinho. Como é que tá seu coração? Pulsando muito. Não dá nem para acreditar que eu ganhei esse carro. No começo eu nem acreditava, pensei que era até mentira. Mas depois meu vizinho que ganhou a Fiat Toro, ele falou, não, você ganhou, você ganhou. Aí vocês ligaram, não deu pra me atender. Ele falou assim, eu vou te mandar um print, mas foi você que ganhou. Aí no começo eu falei pra minha esposa, ah, não foi eu, isso, acho que isso é mentira. Aí depois que deu pra mim acreditar, a ficha caiu. Mas graças a Deus. Você sempre comprou ou foi a primeira vez? Não, sempre comprei. Faz mais ou menos um ano e meio mais ou menos que eu compro. Direto. Você comprava mais com o intuito de ajudar o Hospital de Amor ou você botava fé na sua sorte? Os dois. Pra ajudar o Hospital do Amor, porque minha sogra também, ela tem, precisa, né? E mais por sorte também. As duas partes. E agora, Luanderson, você acha que tem sorte de novo para ganhar novamente no MSCAP? Você vai continuar acreditando? Se Deus quiser, eu já comprei, espero que todos comprem, acreditem. E se Deus quiser, segunda-feira vocês vão vir aqui em casa de novo. Que o maior 120 mil vou ganhar, em nome de Jesus. Luanderson, faz diferença para você ganhar um prêmio tão grande assim, sozinho? Muda a sua vida? Muda bastante. Mudou como tá e tá mudando, entendeu? Muda muito. E me diz uma coisa, você alguma vez já tinha ganho algo tão grande assim na vida? Nunca, a primeira vez, por isso que eu não ia nem acreditar, eu fiquei acho que uns dois, três dias sem acreditar mesmo. Eu pensei que era mentira, porque eu nunca ganhei nada. De repente você ganhou sozinho um carrão. Não, ganhei esse carrão, graças a Deus, eu ganhei. E o que você deixaria de recado para quem está te assistindo agora e tem também vontade de um dia estar aqui, segurando uma chave como essa, em casa, recebendo um prêmio desse? Deixo o recado que todos comprem, ajude o Hospital do Amor de Campo Grande, que é sério, a gente ganha. Tem muita gente aqui em Três Lagoas que nem acredita, nem sabia que existia. O pessoal mesmo nem acreditou que eu ganhava, perguntava onde que era que comprava, como fazia. Eu expliquei o aplicativo, tem pontos de venda, espero que todos comprem e ajude o Hospital do Amor de Campo Grande. Luan
Anderson do céu, meu filho! Como assim, não acredita? Comprou, confere, menino! Agora, depois você podia mandar um WhatsApp para nós aí, a receita, né, pra gente ganhar. Já pensou? Na altura do campeonato, meu amigo, ganhar um carro zero, zero quilômetro, rapaz do céu! A Mari tá falando aqui que ela queria ganhar pelo menos uma moeda, uma bala no bingo. E o Lu Anderson foi aí o grande contemplado aí com o T-Cross aí do MS Cap. Olha só, Três Lagoas tá dando sorte, hein? Então faça você mesmo igual o Lu Anderson, compre lá. Mas pelo amor de Deus, confira e quando ligar, acredita. Você pode ser o contemplado, tá certo? Bom, vamos mudar de assunto, vamos acionar ele, o repórter policial Alfredo Neto. Ei, Alfredo, você já tá na porta da delegacia, rapaz. Ou seja, as últimas 24 horas não foram nada tranquilas aqui em Três Lagoas. Bom dia, é com você. Bom dia, Israel. Bom dia a todos que nos acompanham pelo TVC agora. Isso mesmo, já estou aqui na porta do gol, só esperando chegar. Infelizmente, Israel, tivemos aquela velha problemática de sempre, que é o tal do descumprimento da medida protetiva. A delegada doutora Nelly, aqui da DAN, prendeu ontem um homem de 57 anos que descumpriu uma ordem judicial de se manter distante da ex-mulher e também da residência dela. Em dezembro, o caso veio parar aqui na DAN após o homem agredir a ex-mulher, na época eles tinham um relacionamento, e o caso ir parar no DEPAC. Foi para a DEPAC e veio para cá, aonde a doutora Nelly acabou assumindo o caso. Após a vítima pedir uma medida protetiva, a justiça decretou em sistema de urgência a medida protetiva, o impedindo de chegar perto da mulher, e também uma restritiva, que ele estava proibido de chegar perto tanto da residência dela e de qualquer lugar que ela estivesse, e se ele chegasse, se ela tivesse, ele teria que sair, ou se ela chegasse, ele teria que se recolher, sair do local. O homem foi notificado já em janeiro, caso que andou rápido, só que ele não cumpriu essa ordem. Ele continuou na residência, na rua Tafeira Zaguir, ali no bairro Jardim Oiti, não dando chance para a ex-esposa, que precisava ter liberdade, ter um pouco de paz e tranquilidade. Ela teve que sair do imóvel e, na data de ontem, a delegada foi fazer a visita, a incursão para averiguar essa denúncia de que ele estaria descumprindo essa medida protetiva e flagrou o rapaz dentro da casa, o homem dentro da casa, o que caracterizou aí o descumprimento dessa medida. Foi dada a voz de prisão em flagrante a ele e foi trazido aqui para a DAM, a Delegacia de Atendimento à Mulher, aonde prestou o depoimento e foi conduzido, levado para o Presídio de Segurança Média, aonde aguardará pela audiência de custódia para novamente agora conversar, dessa vez com o juiz que está tomando conta do caso, explicar para ele o motivo dele não ter obedecido essa ordem judicial. E quem sabe, ou vai cumprir lá fechado, ou vai ter que pegar uma medida um pouco mais séria para poder deixar a mulher em paz, quem sabe até com tornozeleira eletrônica, Israel. Tá certo, Alfredo. Muito obrigado pela sua participação, trazendo a informação aí direto da delegacia. Eu tô cansado já de falar isso. Eu acho que eu vou morrer. E mesmo assim, ainda vai ter esses canalhas, né, cometendo esse tipo de... esse absurdo. É engraçado, eu vou chegar aqui perto de você, que é engraçado, que quando o cara tá casado, sabe quando o cara tá casado? Vive reclamando da patroa. Mulher não deixa eu jogar bola, mulher não deixa eu pescar, a mulher manda em mim, mulher não dá sossego. Quando a mulher fala assim, vai, filho, vai, vai varrendo, some da minha vida. Aí o cara quer invadir a casa da ex. Aí o cara quer invadir a casa da ex. Aí ele não admite que ele levou o pé no traseiro. Aí ele quer matar, quer bater, ele vira um leão. Ô filho! Filho! Ó! Vida que segue. Vai jogar sua bola. Vai pescar. Vai ser livre. Ou então põe a fila pra andar. Agora, coitado da mulher que pega um cara desse, né, bicho? Coitado da mulher que pega um cara desse, um canalha desse. Ei, vou te falar, hein, rapaz, esses meninos de hoje em dia, hein? Essa gurizada de hoje em dia que não pode tomar injeção, que... ai, mãe. Rapaz, no meu, na minha época, meu amigo, vou te falar pra você, viu, bicho? Era água de enxurrada, perdendo tampão de dedo e, ó, tinha esse negócio não. Acabou, acabou, já era, é vida que segue. Ô, rapaz. Ô, diretor, vamos falar de coisa boa? Redescubra a sua casa
com a Todilo. Diversas ofertas exclusivas e quem está aqui comigo é o Gustavo, grande Gustavão. Bom, Bicho, satisfação poder ter você aqui. Obrigado, Israel. Fala pra gente aí dessa loja incrível que é a Todimo. Isso mesmo, Israel. Todimo veio pra ficar. Todimo, redescubra sua casa pra reformar, pra construir. Vem pra Todimo. É, rapaziada, deixa eu participar aqui. O Gustavão estava todo aqui falando do Corinthians, e o Corinthians agora ficou meio inibido. Olha só, a Todimo tem de tudo para você. Está construindo? Reformando? Meu amigo, com o preço da gasolina, não fica aí transitando não, rapaz. Vá direto na Todimo. Preparou a oferta para nós? Com certeza. Promoção fecha mês. Começou ontem, vai até 31, quinta-feira. Você comprando em 10 vezes no cartão Todimo, você tem opções imensas, Israel, de comprar muito material. Fala pra gente aí o preço do porcelanato 61 por 1,20 esmaltado. Não é aquele porcelanato que você está acostumado a pegar, que tem uns porcelanatos que riscam, né? Isso mesmo, esse é top. E tem uns que riscam. Tem uns que riscam, esse é top. Fala esse é coisa de primeira. Ele está por R$119,90. Olha só o preço do metro quadrado. E no cartão Todimo, que é 10 vezes sem juro, olha como que fica. Fica R$11,99 um metro quadrado, Zé. Tá vendo? A torneira flexível para cozinha. Rapaz, a minha lá em casa, lá, tá parecendo uma caverna. Casa de homem, né? Mas aí, troquei a torneira da cozinha, ficou chique. Aquela flexível, sabe aquela flexível? Dá um up na sua casa. E na Todimo tem? Tem. R$119,90 a torneira. É uma torneira excelente para deixar seu lavado bonito. É coisa de primeira na Todimo. A gente continua falando ainda das promoções da Todimo. Veneziana Sasazaki branca, rapaz, aquela que tem o blackout? Já tem o blackout? Isso, ela fecha, fica bonitinho. Sabadão tá aí, você pode ver até mais tarde, por apenas R$ 999,90. E a caixa de gordura? A caixa de gordura tá por R$ 369,90. Você tá vendo? A Todimo pensa em tudo, mas verdade, em tudo mesmo. De decoração até a caixa de gordura. É isso, rapaz, mesmo. Tem uma coisa que dá nojo, é mexer na caixa verdade, de gordura. É verdade, sem palavras até. É sem palavras porque eu já passei por isso também, é claro, sem palavras. Esse é o serviço do homem. Isso mesmo. Apesar que esse tipo de homem que a gente acabou de falar não mexe, que não tem mexe nojinho. Não, não ele mexe. Tem nojinho, não vai mexer na caixa é de gordura. É covarde. Mas o homem tem que mexer na caixa de gordura. Isso mesmo. Então, meu amigo, não perca tempo. Procura a Todimo, Gustavão tá lá junto com uma equipe topíssima de vendedor pra te atender. Tá igual eu, só mora homem na sua casa, aí, rapaz, bora ou não? Bora sozinho? Isso aí. Bora sozinho, vai lá que eles vão te ter um atendimento. Israel, mas pra quem mora também com a esposa, com a família, nós temos uma promoção que é essa, por exemplo, assim, se a pessoa quer aquele piso mais simples, que não é o porcelanato, mas é linha A, extra, ele tem uma promoção de R$37,99 por R$27,90 o metro quadrado. Show. Porque hoje, eu vou falar a verdade para você, hoje a Todimo, com o cartão Todimo, que você vai lá, faz a sua análise, você pode até dividir em 36 vezes fixas com a menor taxa do mercado. Isso não é para qualquer um. Tá vendo? É só na Todimo. Muito bem, Gustavão. Então a Todimo, essa loja de materiais, você pode fazer desde a sua construção até decoração, enfim. Fala pra gente o endereço, Gustavo. Avenida Olinto Mancini, 311. Então tá aí. Avenida Capitão Olinto Mancini, 311. Isso. Tem telefone? Tem. 3919-2400. 3919-2400. Show de bola, então. Show de Todimo. Bola. Tudo pra sua casa. Mora sozinho, mora em família, mesmo. Enfim. Procura o pessoal da Todimo. Gustavão, valeu. Obrigado, irmão. Obrigado, meu querido. Foi um prazer. Bom. Fica aqui comigo. Obrigado. Aqui, que a gente vai para um rápido intervalo, tomar uma água rapidinho e já a gente volta com mais informação. Que lindo! Que cor é essa? É beijo baiano, amiga. Beijo baiano. Vixe, mãe.
Esmalte sintético Velocor galão 3 litros e 600, R$ 82,90. Grafiap textura Velotex 20 quilos, várias cores a partir de R$ 76,90. Casa das Cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Agora a Renault fincou suas raízes em Três Lagoas. Já realizamos mais de 150 sonhos de Renault novos e seminovos. Solucionamos mais de 400 veículos com serviços homologados e qualificados de quem entende o seu Renault. Promovemos mais de 600 encontros e sorrisos. Se é Guará Renault, pode confiar. Guará é Grupo Enzo, o maior grupo de concessionárias do estado do Mato Grosso do Sul. Vem pra Guará! Todo dia Todimo. Para sua casa, para seu bolso, ofertas e produtos quando você quiser. Porcelanato 82 por 82, esmaltado, polido e retificado R$89,90. Serra circular Bosch R$799,90. Caixa de gordura Tigre R$369,90. Kit Deca Ravena pronto para instalar R$719,90. Parcelem até 10 vezes sem juros ou 36 vezes fixas no cartão Todimo. Compre pelo site ou visite nossas lojas. Todo dia Todimo. Precisou, encontrou, comprou. De volta com o seu TVC agora desta terça-feira, 29 de março, imagens da Avenida Rosário Congro, 31 graus em Três Lagoas, mais uma manhã de outono com os termômetros lá em cima, ultrapassando os 30 graus. Para quem é de Três Lagoas, temperatura agradável, mas quem está visitando já está reclamando do calor, que é grande. E daqui a pouco nós iremos saber aí a previsão do tempo, porque tem uma frente fria se aproximando do Mato Grosso do Sul. Será que ela vem para Três Lagoas? Será que ela vai chegar aqui em Três Lagoas? Então daqui a pouco a gente vai acompanhar aí então a previsão do tempo. Dando sequência aqui com o TVC, a gente vai... Agora é a previsão do tempo, diretor? Isso. Então vamos conferir então a previsão do tempo para hoje. Nesta terça-feira, a previsão é de sol com algumas nuvens durante o dia. O Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima indica um tempo instável. Há chance de chuvas de intensidade fraca a moderada e tempestades isoladas nas regiões norte e nordeste, devido à disponibilidade de umidade. No restante do estado, o sol aparece com variação de nebulosidade devido à atuação de um sistema de alta pressão atmosférica. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 22 graus e a máxima de 33 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 22 graus e a máxima de 31 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 22 graus e a máxima de 34 graus. Em Inocência, a mínima é de 22 graus e a máxima de 33 graus. Em Água Clara, a mínima é de 22 graus e a máxima de 35 graus. Está então a previsão do tempo, não há previsão de chuva para esta terça-feira aqui em Três Lagoas. Agora cuidado com a saúde, tá? Porque a umidade relativa do ar está muito abaixo, então já sabe. Se você não tem umidificador de ar, toalha umidificada ajuda, bacia, balde, tudo isso ajuda, tá bom? Cuidado em especial com os idosos e, claro, com as crianças.
Agora nós vamos viajar até a capital, porque está lá o Geliel Oliveira. Ô Geliel, quais são os destaques aí da manhã desta terça-feira em Campo Grande, meu amigo? Bom dia. Muito bom dia, Israel. Muito bom dia a todos que acompanham a gente nessa manhã. Pois é, aprovado em lei pelo governo do estado no ano passado, o programa CNH Social vai ser lançado amanhã no auditório da sede do Detran MS aqui na capital. O programa vai ter um investimento aí de 45 milhões até 2025 e prevê beneficiar cerca de 5 mil cidadãos por ano que não teriam condições de pagar o processo de habilitação. O projeto vai promover oportunidades de trabalho e ascensão social, redução das infrações de trânsito relativas à direção por inabilitados e faz parte das ações de fomento e ajuda as categorias mais afetadas pelos impactos da pandemia. O Detran informou também que a retirada da primeira via de habilitação de cada cidadão, aí para que isso aconteça é gasto em média R$ 2.860, incluindo aí aulas, taxas e exames. O programa vai arcar com todos os custos do processo para a retirada da primeira carteira nacional de habilitação nas categorias A, B, A ou B, quando retiradas juntas, e até mesmo na adição de categoria A ou B e mudança para as categorias C, D ou até mesmo AE. O CNH Social vai cobrir todos os gastos até a retirada do documento, incluindo as 20 aulas práticas e as 45 teóricas exigidas, além do exame médico e psicológico nas taxas. Para ser beneficiado pelo programa, o candidato deverá estar em situação de vulnerabilidade social, inscrito no Cadastro Único, que é o CAD Único do governo federal, possuir uma renda média per capita de até meio salário mínimo ou uma renda total mensal de até 2 salários mínimos e residir em Mato Grosso do Sul há no mínimo 2 anos. Pessoas com deficiência terão 5% das vagas exclusivas para a primeira habilitação. A Secretaria de Estado de Direitos Humanos, Assistência Social e Trabalho, a SEDAST, será responsável por verificar a situação de vulnerabilidade social dos beneficiários. Não poderão ser contemplados aí quem tiver cometido crimes, né, na condução do veículo com sentença penal condenatória transitada em julgado e quem teve a CNH ou a permissão para dirigir cassada ou que deseje transferir o processo de habilitação iniciado em outra unidade da federação. Mais detalhes e informações vão ser revelados pelo governo amanhã, dia 30, na coletiva de imprensa sobre o lançamento do programa no auditório da sede do Detran aqui em Campo Grande, e a gente vai estar trazendo informações aí se tudo der certo. Saiu. Tá certo, Geliel, muito obrigado pela sua participação. Eu vi a Patrícia passando aí no seu fundo aí, ó. Você entrega um abraço para ela. Fala assim: Patrícia, Israel mandou um abraço para você, para minha amiga Patrícia, e claro, para toda a equipe aí da CBN Campo Grande. Uma ótima tarde, Geliel. Mando sim, pode ficar tranquilo, Israel. Uma ótima tarde a todos nós. Valeu, Geliel. Tá aí, direto de Campo Grande, né? A CBN Campo Grande, a emissora que compõe o grupo RCN de comunicação. Agora, meu amigo, minha amiga, preste bem atenção nesta ótima oportunidade que o pessoal da Guará Veículos está trazendo aqui para nós da TVC. Estou aqui com meu amigo Fernando. Bom dia, Fernando. Bom é contigo, dia. Meu irmão. Tudo bem? 100%. Tá. Diga lá para nós aí as oportunidades para os nossos amigos de Três Lagoas. É com você, garoto. É isso mesmo. Na Guará, pensou em carro zero? É na Guará. Temos ofertas exclusivas para moradores de Três Lagoas e região. Quid a partir de R$ 58.990. E tem mais, multimídia e câmera de ré totalmente grátis, né? E não para por aí, no pós-venda também temos outras ofertas exclusivas, né? Temos troca de óleo a partir de R$ 179.90 para veículos 1.0, né? E também tem ofertas para veículos 1.6 e 2.0. Tá. Pensou? Tá, certo, Fernando. Fala pra gente aí o endereço. Deixa eu participar aqui com... Põe aqui na 2 aqui, diretor. A gente tá quebrando muitos protocolos hoje aqui do nosso programa TVC agora, não tem problema nenhum, não. Opa, é pra cá. Tá aqui, diretor? Tá certo? Na 2? Aê, diretor. Deixa eu só me posicionar aqui pra Guará ficar bem no centro da gente. Chega um pouquinho pra cá, Fernando. Vamos posicionar porque a Guará... Aí, é isso aí. A Guará merece destaque. O endereço da Guará Renault aqui em Três Lagoas. Ela fica na Ranulfo Marques Leal, número 507, bem próximo ao Cristo, né? Não tem erro. Telefone?
O telefone é 67-2105-0646. Então, se você está pensando em trocar de carro, fazer uma oportunidade econômica, o Kwid é sensacional. Não, o Kwid é o carro, é o queridinho da economia, né? Pensa num carro que faz aí 15, 16 com um litro. É o Kwid. Então, pensou em economia, pensou Renault. Acabei de falar, na altura do campeonato, com a gasolina lá em cima, você ter um veículo que vai atender no seu serviço, vai atender nos serviços de casa, ainda poder levar a família tranquila, com 15 quilômetros, com um litro de gasolina, rapaz, só a Guará Renault tem. Fernandão, certo? Muito valeu, certo. Meu irmão. Muito obrigado. E até mais. É isso aí. Guará Veículos, aqui Guará Renault, é aqui em Três Lagoas. Em ano de eleições, a demanda no cartório de todo o Brasil aumenta, seja aquele cidadão que deseja tirar o titular ou mesmo regularizar a sua situação junto à Justiça Eleitoral. Em Três Lagoas, não é diferente. Veja na reportagem de Flávio Veras. Três Lagoas tem 75 mil eleitores, aproximadamente, de acordo com dados do cartório eleitoral da cidade. No entanto, por ser um município que recebe muita gente de fora, devido suas fábricas ou faculdades, esse número pode mudar a cada pleito. Nas últimas eleições presidenciais que aconteceu em 2018, o número de alistamento, ou seja, aqueles eleitores que não possuíam o título, foi de 627 do período de janeiro a março daquele ano. Já em 2022, no mesmo período, foi de 420. No entanto, apesar dessa queda, os números estão positivos em relação a 2020, quando ocorreu as eleições municipais. De janeiro a março daquele pleito, pessoas que solicitaram a documentação eleitoral pela primeira vez saltou de 345 em 2020 para 420 no mesmo período deste ano. Já em relação à transferência, quando a pessoa é de outro domicílio eleitoral, esse dado teve uma queda. Nos primeiros três meses de 2020, foram registradas 645 solicitações. Já neste ano, foram 324. Para essas pessoas, a chefe do cartório eleitoral, Juliana Guimarães Adel, diz que elas podem fazer essa regularização online ou de forma presencial. A pessoa que está morando em Três Lagoas hoje, mas que o título não é daqui ainda, ou seja, o seu domicílio eleitoral continua em outra cidade, ou por alguma questão de que já passou o período para o alistamento e a pessoa já tem mais de 18 anos e não fez o título ainda, ou tem alguma pendência em relação à eleição que deixou de votar ou justificar, também fica ali com uma irregularidade. Enfim, todos esses procedimentos, eles podem ser realizados de forma online, no site do TRMS, em atendimento virtual. Ela pode fazer o alistamento eleitoral, ela pode fazer a transferência de domicílio eleitoral, pode fazer a revisão, caso tenha algum dado incompleto, erro de nome. Ela pode tirar a certidão de quitação eleitoral também pelo site. Todos os serviços disponibilizados anteriormente aqui no cartório de forma presencial estão hoje disponibilizados no atendimento online. Muita gente acredita que as únicas implicações em não ter o título de eleitor ou regularizar o documento, o cidadão fica apenas impedido de votar. Pelo contrário, a chefe do cartório explica quais são essas implicações. Dependendo da irregularidade, pode acarretar a ausência de quitação eleitoral. Então, muitas vezes a pessoa pode precisar fazer um passaporte ou se matricular numa universidade. Algumas empresas também exigem a quitação eleitoral para fazer o registro CLT dessa pessoa. Enfim, são N fatores que podem implicar aí, trazer implicância, na verdade, né, para o eleitor que não está quite com a Justiça Eleitoral. E você quer saber como ficar aí quites com a Justiça Eleitoral e até mesmo transferir o seu título? Confira essa reportagem da Carol Beghelini. Para iniciar a transferência do título de eleitor e a mudança do local de votação, é preciso acessar o Título Net no Google. Na página inicial, você seleciona o estado para onde você deseja mudar o domicílio eleitoral.
Após feito isso, clique em Próximo. Passo 2. A próxima tela exibe algumas informações importantes para o processo, bem como os documentos necessários para finalizar a transferência. Leia com atenção e depois clique em Próximo novamente. Passo 3. Na opção de identificação, clique em Título de Eleitor e selecione a opção adequada para o seu perfil. Na sequência, preencha os campos com o número do documento eleitoral, nome completo, data de nascimento e nome do pai e da mãe. Após finalizar, clique em Próximo. Passo 4. Na tela de requerimento dados pessoais, se desejar, inclua um nome social. As informações referentes ao documento oficial de identificação que você separou para o processo e atente-se para responder a todas as perguntas, pois se houver alguma sem preenchimento, não será possível avançar. Passo 5. É neste momento que você vai utilizar as cópias que você providenciou. Faça o escaneamento delas, depois faça o upload dos arquivos utilizando cada um dos botões na tela. Perceba que as certidões de casamento e nascimento não são obrigatórias. Passo 6. Na próxima tela, você poderá escolher o local para onde deseja fazer a transferência do seu documento eleitoral. Comece preenchendo o código de endereço postal, que é o seu CEP, para completar automaticamente alguns campos. Insira também o número de telefone e o tempo de habitação no município. Depois de determinar o município de votação, você escolherá o local exato onde irá votar. Então, o sistema automaticamente vai sugerir pontos mais próximos da sua casa. Basta apenas escolher um deles e avançar. Passo 8. A tela seguinte vai exibir os detalhes pessoais para confirmação. Depois de certificar que os dados estão corretos, você será encaminhada a uma nova tela com um número de protocolo. Anote este número para que você possa depois consultar o andamento do processo. E pronto! Você já transferiu o seu título de forma segura e prática. Agora é só aguardar o pedido ser processado e caso haja alguma inconsistência nos dados inseridos, o sistema vai exibir um alerta na tela de consulta do protocolo. Tá aí então os dados passo a passo para você fazer a sua transferência e ficar quites com a Justiça Eleitoral. Põe aquela trilha bonita aí, diretor, porque está chegando ela. Mari Verdão, vem pra cá, Mari. Vamos colocar aqui TVC agora bem bonitão. Tudo bem? Como vai a senhorita? Muito bem. Senhora Mari. Temos recados? Senhora Mari. Temos recados? Olha, recados, Israel, recados, temos. Recados. Eu quero mandar um abraço aqui a todos que estão participando, que estão assistindo muito a nossa bom, live. Muito bom. Aqui muito no bom, WhatsApp comigo bom, eu tenho o Marcelo bom. Errara. Marcelo, um abraço pra você, viu? Muito obrigado pelo carinho, pelas mensagens aqui no WhatsApp. Também tenho a Lili aqui do Vila Nova, do ladinho da gente, aqui mandando um eu queria um falar oi. Do Marcelo, do olhar clínico, né, Marcelo? Oh. Olhar clínico do Marcelo, você viu? Passei seu recado, Marcelo. Tá tudo certo, irmão. Tá tudo certo, tá tudo certo. Né? Seguimos. Diga e lá. Também a Laísiane, que oh. sempre tá conosco, né? Beijo pra você, maravilhosa. Ontem ela veio até aqui no estúdio me dar um abraço, sabia? É? Oh, veio me dar um abraço. Você veio aqui, não trouxe o meu... Como que é que você ganhou? Seu aniversário. Como que você ganhou? Trufas. Trufas, não trouxe as minhas trufas e não quis tirar uma foto comigo. Brincadeira, hein, Laísiane? Eu passo aqui na rua, aqui, às vezes eu, porque ela mora aqui nas mediações da TV, e às vezes eu vejo ela buzindo, dou tchau pra ela, ela fica assim, sou eu, Israel Espíndola. Israel Espíndola, tá bom? Ô, Laís, ó, isso é ciúmes. Ciumento, vou te falar uma coisa, viu? E além de toda a galera que tá aqui nos acompanhando, quero mandar um beijo também pra vó Maria e pro vô Zé, que estão lá na casa assistindo a gente, sabia? Vó Maria? Minha vó Maria e meu vô Zé. Benção, avó, benção, avô. Benção, avó, é assim benção, avô. Que falar com o vó e com o vô. Deixa eu mandar um abraço também aqui pro pessoal que tá no Facebook do JP News. O Antônio Marcos Francisco, a Ivanete Marques, a Priscila Moreira, Carla Cristina, Neves Vieira Ribeiro, Gabriel Ribeiro também, o João Ribeiro. Vocês são tudo uma família? Ou é coincidência? Família Ribeiro. Ó, João Ribeiro, o Gabriel Ribeiro e o Neves Vieira Ribeiro. Olha, todo mundo aí. Ribeiro. A Angélica Maria, a Iraci de Jesus, o Jonathan Ferreira, o Luciano Silva, a Clarenice Ferreira, o Otávio Vieira, a Gorete Delo Preto, sempre a Gorete também tá por aqui, hein, Gorete? Um beijão pra você e a minha amiga Jaqueline Lopes, a qual eu tive o prazer já de conhecer pessoalmente. Ó, claro. Quando vocês verem ou eu ou a Mari na rua, venha conversar com a gente, sim. É muito gratificante.
pra gente poder conversar com vocês, saber quem são vocês no ao vivo. Eu acho que às vezes as pessoas ficam olhando pra gente, mas falam, será? Você percebe isso? Percebo. Já estive no shopping, no mercado, o pessoal ficou olhando, eu falo, gente, meu Deus, que será, bem, né? Do jeito que eu sou, eu passo, porque eu falo, será que eu tô... Não, e eu sem maquiagem? Né? Será que eu tô? E eu sem maquiagem? Ai, meu Deus! Ó, então se você estiver cruzando com a gente pelas ruas de Três Lagoas, ou no supermercado, na feira, qualquer lugar que seja, viu a Mari ou me viu, por favor, vem e se apresente, tá bom? Não fica só olhando, oi, tudo bem? Eu sou fulano de tal, sempre tô acompanhando o TVC agora. Vai ser um prazer imenso poder te abraçar. Agora já pode abraçar? Podemos. Desde que todo mundo tome a vacina certinho, né? Abraçar, podemos, conversar, tirar foto, enfim. É muito gratificante para nossa profissão saber aí que você do outro lado, no rádio, na TV ou na internet, está acompanhando o nosso trabalho, tá bom? Com certeza, vamos? É verdade. Vamos para um rápido intervalo. É, Mari Verdão, é isso aí. Intervalo e voltamos já. Todo trabalhador, ele almeja, né, ter um pedacinho de terra, titulado, né? Hoje nós estamos com 16 anos de assentado, né? Então há 16 anos esperando esse título e não veio. O governo federal está entregando títulos de propriedade em um dos maiores assentamentos do Brasil, o Itamaraty. Mais de 9 mil famílias serão beneficiadas em Mato Grosso do Sul. Saiba mais sobre a regularização fundiária acessando gov.br/INCRA. A gente vai ser dono do pedacinho de terra, né? Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Que cor é essa? É beijo baiano, amiga. Beijo baiano. Vixe, mãe. Esmalte sintético Velocor, galão 3 litros e 600, R$ 82,90. Grafiado e textura Velotex, 20 quilos, várias cores, a partir de R$ 76,90. Casa das Cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. Ela está de volta. Um dos melhores eventos de churrasco que marcou Três Lagoas. Cerveja Império, Grupo RCN de Comunicação e Vertente Agropecuária apresentam Churrasca G 2022. Se prepare para curtir um evento com muito, muito fogo de chão. Estamos preparando um evento como você nunca viu. Shows regionais, mais de 10 estações de carne premium e muita diversão. Dia 16 de abril, na Estância Papilon. Agora a Renault fincou suas raízes em Três Lagoas. Já realizamos mais de 150 sonhos de Renault novos e seminovos. Solucionamos mais de 400 veículos com serviços homologados e qualificados de quem entende o seu Renault. Promovemos mais de 600 encontros e sorrisos. Se é Guará Renault, pode confiar. Guará é Grupo Enzo, o maior grupo de concessionárias do estado do Mato Grosso do Sul. Vem pra Guará! Quinzena do Consumidor na Giga. Dia 15 de março é o dia do consumidor e para comemorar a Giga preparou várias ofertas. Tem caixa térmica 34 litros Popstar, apenas R$ 69,99. Cesto fechado 60 litros com tampa, só R$ 39,99. Escorredor de louça, apenas R$ 29,99. E mais, a Giga ainda parcela suas compras em até 12 vezes sem nada de juros nos cartões. É isso mesmo, 12 vezes sem juros. Giga, a gigante do celular. Todo dia Todimo, para sua casa, para seu bolso, ofertas e produtos quando você quiser. Porcelanato Eliane 84 por 84, retificado, R$ 94,90. Kit Docol Ideia para banheiro, R$ 139,90. Porta Sasazaki em alumínio, R$ 1.799,90. Tinta Nova Cor Extra, R$ 299,90. Parcelem até 10 vezes sem juros ou 36 vezes fixas no cartão Todimo. Compre pelo site ou visite nossas lojas. Todo dia Todimo. Precisou, encontrou, comprou. De volta com o TVC agora desta terça-feira. Olha só, eu fico muito feliz mesmo, realmente é de coração quando eu recebo as mensagens aqui pelo Facebook, pelo WhatsApp, porque é o reconhecimento do nosso trabalho. A gente não consegue agradar todo mundo, mas o meu papel aqui não é agradar, e sim manter você informado. E por falar em informação, deixa eu mandar um abraço, por falar em abraço, mandar um abraço para o meu amigo Hamilton,
o ultramaratonista de Águas Abertas. Ontem nós falamos da prova que ele participou lá em Capitólio, no RCN Esportes, que é daqui a pouquinho. Tá aí, um abraço para você, meu amigo ultramaratonista de Águas, nadador de Águas Abertas. Um abraço mais que especial e um beijo para Margarida, que é a esposa desse meu amigo Antunes. 992-34-4539 é o nosso WhatsApp, participe, mande sua selfie. A gente está aqui ansioso para ver a sua selfie do outro lado da telinha aí, acompanhando o TVC. Eu e a Mari estamos aqui torcendo para você mandar aí a sua selfie, tá certo? Diretor, eu vou aqui na 2, porque já vamos acionar ele, o nosso repórter Flávio Veras, que está lá no Sebrae. Inclusive, Flávio participou hoje de manhã aí de um lançamento aí. Ô Flávio, conta pra gente aí o que aconteceu aí no Sebrae agora pela manhã. Muito bom dia, Flávio. Bom dia, Israel. Eu estou aqui no Sebrae, onde eu acompanhei o mais um evento do Integra MS. Esse evento aí, ele tem o objetivo, esse projeto, na verdade, ele tem o objetivo de unir várias áreas do desenvolvimento, como saúde, educação, economia, o turismo e principalmente a educação. Foi o foco de hoje, viu, Israel? Eu conversei há pouco com alguns gestores que são responsáveis por esse projeto aqui do Sebrae e eles falaram sobre a importância da educação até para desenvolvimento dessas outras áreas. Por exemplo, o turismo, ele precisa do quê? Da expertise, de uma oficina para que o pessoal que trabalha no turismo aprenda e atenda melhor o seu cliente e desenvolva essa área aqui para região. Então, portanto, hoje, além dos gestores aqui do Sebrae, esse evento reuniu gestores educacionais, também empresários da sociedade civil que têm fábricas ou empresas que desenvolvem projetos educacionais, ou seja, eles querem integrar, pegar toda a expertise de vários setores, tentar unir e entrar num senso comum para poder desenvolver a educação aqui na região da Costa Leste. Agora, falando um pouquinho sobre esse projeto, Israel, é importante enfatizar, como os gestores já disseram, que esse projeto ele foi primeiramente, de forma pioneira, foi idealizado aqui na Costa Leste. E ele se estendeu para várias outras regiões aqui do nosso estado. Portanto, é um projeto muito importante que pretende ajudar a sociedade civil para esse desenvolvimento regional. Então, ele vai integrar desde o terceiro setor, o empresariado, os gestores públicos, porque eles entendem que não depende só da gestão pública para desenvolver essas áreas específicas tão importantes, ainda mais que a gente está vindo em 2 anos de pandemia. Então, a gente vai precisar de novas ideias, novas diretrizes para a gente poder se recuperar aí dessa pandemia, não é mesmo, Zanho? É isso mesmo, viu, Flávio? Obrigado aí pela sua participação, trazendo a informação direta das ruas de Três Lagoas. Uma ótima tarde de trabalho para você, Flávio, para você e sua equipe. Bom, vamos dar sequência aqui no nosso TVC. Preste atenção no que eu tenho para te falar, meu amigo. Eu, Israel Espíndola, vou conferir de perto. É o maior lançamento de casas em Três Lagoas, Vilas de Cartagena. São casas de 64 metros quadrados com quintal, suíte, garagem para 2 carros e muito mais. Sabe o que é muito mais? Condições exclusivas de lançamento, 0 de sinal, mensais de entrada a partir de R$ 499,00 e a documentação será gratuita. Já pensou? Você pagando a sua casa própria. E olha só, a documentação é gratuita. Meu amigo, quem compra a casa sabe o quanto vai o dinheiro aí nessa parte burocrática da documentação. A Vilas de Cartagena é grátis. Venha conhecer Vilas de Cartagena, um condomínio completo, piscina, portaria 24 horas, quadra e academia ao ar livre. Tudo isso com a qualidade Tecol Engenharia. Faça o seu cadastro agora pelo nosso WhatsApp, 41 99 105 0041. Vou repetir, 41 99 105 0041, ou visite o plantão de atendimento no Shopping Três Lagoas.
Tecol, construindo o seu sonho. E olha só, a antiga casa de telefonia da NOB está sendo reformada para abrigar a sede da Defesa Civil aqui de Três Lagoas. Eu fui lá conferir, você confere agora. O antigo prédio da telefonia da NOB está sendo reformada. O local irá abrigar a Defesa Civil. O prédio será montado um centro de monitoramento para prevenir catástrofes climáticas e até mesmo as provocadas por acidentes. A obra faz parte da revitalização da orla da estação ferroviária, como explica o secretário de obras, Adriano Barreto. Essa obra que você está vendo aqui de reforma, ela casa com todo aquele projeto que a gente vem fazendo. Como você bem colocou, isso aqui faz parte do patrimônio da União. Tá? O prefeito Ângelo Guerreiro foi a Brasília, pegou não só a linha férrea, como todos os prédios que pertenciam a ela. Alguns prédios eram do DENIT, outros eram já do patrimônio da União, que foi passado para a antiga LL, logística, né? Atual Rumo. E a gente, o que nós estamos fazendo? Nós pegamos prédios que estavam em situação de abandono, situação de invasão, trazendo risco para os moradores, e estamos revitalizando ele para trazer não só o resgate do patrimônio, mas também trazer essa revitalização para a nossa área central. Além da Defesa Civil, já se estuda a possibilidade de outros serviços se estabilizarem aqui neste local. A exemplo disso, a Diretoria Municipal de Trânsito e possivelmente uma unidade do Corpo de Bombeiros para o atendimento à população. O prédio onde era a casa da telefonia da NOB estava sofrendo com a ação do tempo e também dos vândalos. O custo da obra foi avaliado em R$ 70 mil. A obra está modernizando o local com instalação do sistema elétrico, reforma no piso, na parte hidráulica. Um prédio que pertence ao patrimônio público e que irá servir à população três-lagoense. A gente percebeu que um dos pedidos da população é ter os órgãos públicos mais acessíveis, trazer eles para as áreas centrais. Então, como aqui nós estamos na frente da Praça Rames, estamos prédio do prédio do Passo, onde vai funcionar uma central de atendimento do município, temos o prédio do Departamento da Cultura, que era a antiga estação, o que nós resolvemos fazer? Pegar esses patrimônios, prédios patrimônios, reformá-los e transformá-los em espaços públicos para a gente atender a população. Nesse caso aqui, vai funcionar a Defesa Civil, podendo ser ampliado, não só para o Departamento de Trânsito, para o Bombeiro, isso tudo numa conversação ainda e num estudo para ver como é que isso vai se comportar ao longo da entrega. De acordo com o coordenador Welton Alves, da Defesa Civil, no local já está sendo preparado para a instalação de uma sala de situação, onde a equipe irá monitorar o clima, possíveis situações que possam ocasionar tragédias e trabalhar com estratégia. Uma nova concepção de defesa civil no município, né, sobre a gestão do prefeito Guerreiro, que tem trabalhado intensivamente para que a defesa civil venha a ser cada dia mais atuante, né? E nós estamos trabalhando, né, com as futuras instalações de uma sala de situação, de monitoramento de clima, queimadas, para que nós possamos estar subsidiando também outras instituições sobre as questões climáticas e também informar a sociedade, né, com mais precisão sobre, no caso, as previsões do tempo. Três Lagoas é rota de diversas cargas que transitam pela BR-262 e BR-158. Cargas que vão desde alimentos e até líquidos inflamáveis. Além de que o município está rodeado de indústrias, uma termoelétrica e uma barragem. Por isso, é fundamental ter uma defesa civil bem equipada e, principalmente, treinada. Na realidade, hoje, a defesa civil é reflexo da gestão municipal, né? Você pegar situações como Petrópolis, né? E também Brumadinho, com certeza a defesa civil fez o trabalho preventivo, mas, infelizmente, há uma ineficácia na gestão, né? Que não houve, infelizmente, a gente sabe das dificuldades que é a questão, até a questão de corrupção, mas houve indicativos da Defesa Civil de Petrópolis de que isso iria acontecer. Infelizmente, não teve responsabilidade por parte da gestão pública daquele município, diferente daqui, né, que existe um gestor extremamente comprometido com a comunidade, né, e está subsidiando a Defesa Civil, né, através de veículos, né, uma frota boa de carros, né. E nós também estaremos montando a nossa equipe, né? Temos também, vamos trabalhar também com voluntários para que nós possamos dar aí todo o subsídio necessário que Três Lagoas precisa, não somente no setor público, mas também no setor privado. Deixa eu fazer uma pergunta antes da gente passar para a próxima matéria. Você aí em casa, você que está no carro, no trabalho, enfim, onde quer que você esteja, está acompanhando
o TVC agora. Em caso de uma catástrofe, como aconteceu em Petrópolis, como o próprio o coordenador de Defesa Civil aí comentou, como, ou o exemplo, Brumadinho, né, já que nós temos uma barragem aqui, você se saberia como se comportar? Fica para sua reflexão. Esse é o papel aí da Defesa Civil em orientar e ajudar as pessoas. Tá certo? Olha só, a Prefeitura de Três Lagoas iniciou a execução de um amplo projeto de infraestrutura e melhorias para a região da Enel B, nas proximidades da antiga estação ferroviária da área central da cidade. Nesta segunda-feira, a Prefeitura iniciou o projeto de construção do calçamento no entorno da Feira Central de Três Lagoas. A gente conseguiu, né, finalmente concluir essa etapa, que era a etapa de projeto, contratação, já estava previsto e agora, passado o período de chuvas, vamos começar a obra da segunda etapa da feira. A previsão, segundo o secretário de Infraestrutura, Adriano Barreto, é que essa etapa seja concluída em 180 dias. Uma obra que a gente pensou justamente para interferir o mínimo possível no funcionamento da feira. A gente tem muita preocupação com aquele espaço, né, que está sendo um sucesso. A gente fica muito feliz de ver a feira com todo esse movimento. Então, essas interferências podem atrapalhar um pouco a evolução da obra. Ela está prevista para 180 dias. Como toda obra que a gente coloca, a gente tenta concluir num prazo menor. Eu acredito que até junho já teremos um bom avanço dessas obras. E a gente vai começar ela agora, hoje já, fazendo o cercamento da área para a gente ter segurança para trabalhar. Tá? E ao longo dos dias, a nossa comunicação vai estar informando, tanto para os feirantes quanto para os usuários, né, para as pessoas que forem visitar as feiras, como que vão ser os procedimentos para a gente conseguir tocar a obra e, ao mesmo tempo, fazer a nossa feira funcionar. O projeto para esta região da Feira Central prevê, além do calçamento, a pavimentação asfáltica e também espaço para os ciclistas. É um projeto, de acordo com o secretário de Infraestrutura, bem amplo. É uma preocupação da nossa gestão, Ana, sempre foi a valorização do patrimônio. Aquela área é o patrimônio, a cidade começou ali. Por muito tempo, depois que tirou o contorno, a área ficou em abandono. Agora a gente quer resgatar isso, a gente vem fazendo isso, restaurando os prédios e agora fazendo projetos que não são só avenidas, não são só calçadas, são áreas para quê? Valorizar a área, oferecer estacionamento, oferecer as vagas, porque os comerciantes precisam e, ao mesmo tempo, dar conforto e funcionalidade para os nossos projetos. Tanto o projeto que a gente elaborou para a própria interseção da Custódio Andres, né, o próprio projeto do entorno da feira, é um projeto que contempla não só pedestre, como, e nem só veículo. E também a mesma coisa a valorização da área central. Então, vai ter calçadas, vai ter paraciclos, na verdade, né, que a gente fala, estacionamento para bicicletas, vai ter estacionamento para motos, estacionamento para veículos, uma área para que todos possam usar a nossa feira central. Os projetos são do Executivo e, no caso da pavimentação da Avenida Custódio Andris, será executada em parceria com o Governo do Estado. O entorno da feira e essa primeira etapa da Custódio são projetos do município. Já era previsto isso e que esse recurso ia ser 100% do município. Tá? Então, o projeto da Custódio, que a gente vai começar também nos próximos dias, essa sim vai ser uma avenida com iluminação, a gente chama de avenida completa, Ana, vai ter calçamento, vai ter ciclofaixa, tudo para a gente dar, igual eu falo, a gente sempre priorizou mobilidade e essa sim tem uma parceria do Governo do Estado, Ana, porque ela é uma obra que a gente quer fazer em duas etapas e terminar ela para desafogar tráfego da Angelina Tebet, da Maria Guilhermina Esteves, da Protásio Garcia Leal. Então é uma área que não é só uma avenida, é uma área pensando também no crescimento e desenvolvimento da região. A empresa que vai executar a primeira etapa do projeto já foi contratada. A segunda etapa, que é a pavimentação da Avenida Custódio Andris, via de servidão por onde passam os trilhos da ferrovia, será autorizada nesta semana pelo governador Reinaldo Azambuja. Essa que o governo vai autorizar essa semana, nós estamos finalizando a contratação dela. Muita gente fala agora, num período que nós vamos iniciar em promessas de campanha, mas tudo que a gente vem trabalhando na gestão do prefeito Ângelo Guerreiro não são promessas, né, Ana? A gente vai executar essa obra, a gente vai começar ela e até o final desse ano, se Deus tudo correr bem, as condições climáticas forem favoráveis, vamos ter uma nova avenida na cidade, Ana. O secretário de Infraestrutura destaca que às vezes os moradores ficam desacreditados para a execução de algumas obras, mas ressalta que nesta administração existe planejamento e que todas as obras anunciadas são executadas e concluídas.
a gente entende a ansiedade da população, mas você sabe que tudo, uma árvore, para crescer, ela tem que começar com uma estrutura boa, ela tem que ter uma raiz forte para ela não cair. Então, isso começa num bom projeto, numa boa contratação. E isso a gente tem trabalhado muito. Demora um pouquinho, as coisas não têm acontecido, talvez, na velocidade que as pessoas queiram. Mas, graças a Deus, tudo que a gente vem se comprometido, o nosso planejamento e a nossa gestão tem tido planejamento, a gente tem entregue, Ana. Então, essas avenidas, essas obras de macro drenagem, essas pavimentações, as praças, escolas, são obras que vão começar e vão ter, como o prefeito mesmo fala, início, meio e fim. E a Câmara de Paranaíba instaura a comissão parlamentar processante para investigar o parlamentar preso por abuso a uma neta de 9 anos. Quem tem as informações é o Alex Santos. Olá, bom dia Israel, bom dia você também que acompanha o TVC Agora. E a Câmara de Vereadores de Paranaíba instaurou uma comissão parlamentar processante para investigar e julgar o vereador Nelo José da Silva. Na sessão ordinária realizada na noite de ontem, os vereadores aprovaram a tramitação da denúncia envolvendo Nelo. O parlamentar, que foi afastado de suas funções na Câmara, está sendo acusado de abusar da própria neta de apenas 9 anos. Ele segue preso desde o dia 14 de março. Após a aprovação, houve o sorteio dos membros para a comissão parlamentar processante. Lúcio Antônio de Freitas ficou com a presidência, o vereador Andrio Robalinho na relatoria e Ronan Leal como membro. A comissão processante foi pauta da primeira reunião da Comissão de Ética e Decoro Parlamentar, que foi realizada na última quinta-feira. A partir de sua instauração, agora a comissão processante fica responsável pela investigação e também conclusão da decisão do futuro político do parlamentar. Conforme regimento interno, a Câmara Parlamentar Processante visa apurar a prática de infração político-administrativa do prefeito ou também de vereador, observando o disposto na lei federal e também na lei orgânica do município. Tá certo, Alex Santos. E a comunidade, né, a população de Paranaíba e também de Mato Grosso do Sul aguarda esse desfecho, né, para saber mesmo se aí o vereador realmente violentou esta criança e também se a avó foi conivente com este crime. Sério isso aí. Rápido intervalo, eu volto já já. Que lindo! Que cor é essa? É beijo baiano, amiga. Beijo baiano. Vixe, mãe. Esmalte sintético Velocor galão 3,6 litros, R$ 82,90. Grafiap textura Velotex 20 quilos, várias cores a partir de R$ 76,90. Casa das Cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor. O maior lançamento de casas em Três Lagoas, Vilas de Cartagena. São casas de 64 metros quadrados com quintal, suíte e garagem para dois carros. Condições exclusivas de lançamento, zero de sinal. Mensais da entrada a partir de R$ 499 e documentação será grátis. WhatsApp 41 99105-0041. Um empreendimento com a qualidade Decol. Todo dia Todimo. Para sua casa, para seu bolso, ofertas e produtos quando você quiser. Porcelanato 82x82, esmaltado, polido e retificado R$ 89,90. Serra circular Bosch R$ 799,90. Caixa de gordura Tigre R$ 369,90. Kit Deca Ravena pronto para instalar R$ 719,90. Parcelem até 10 vezes sem juros ou 36 vezes fixas no cartão Todimo. Compre pelo site ou visite nossas lojas. Todo dia Todimo. Precisou, encontrou, comprou. Todo trabalhador, ele almeja, né, ter um pedacinho de terra, titulado, né? Hoje nós estamos com 16 anos de assentado, né?
Então há 16 anos esperando esse título e não veio. O governo federal está entregando títulos de propriedade em um dos maiores assentamentos do Brasil, o Itamaraty. Mais de 9 mil famílias serão beneficiadas em Mato Grosso do Sul. Saiba mais sobre a regularização fundiária acessando gov.br/INCRA. A gente vai ser dono do pedacinho de terra, né? Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor. O maior lançamento de casas em Três Lagoas, Vilas de Cartagena. São casas de 64 metros quadrados com quintal, suíte e garagem para dois carros. Condições exclusivas de lançamento, zero de sinal. Mensais da entrada a partir de R$ 499 e documentação será grátis. WhatsApp 41 99105-0041. Um empreendimento com a qualidade Tecol. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Seja bem-vindo à Inovatec. Transformamos a sua bicicleta comum em uma bike elétrica. Acompanhe só. Aqui está a variedade de acessórios para a sua bicicleta. E aqui é moda do ciclista, a moda que veste você. Nossa variedade de roupas. E para os baixinhos, nós temos uma variedade de bicicletas. Aqui na Inovatec, você transforma essa linda bicicleta comum em uma bike elétrica. Vem para a Inovatec. Muito boa tarde, senhoras e senhores. Está no ar o RCN Esportes dentro dos... Que é isso, Gil? Eu falo. Por favor. Eu falo pra vocês, quando é o RCN Esportes, é pior que quarto de criança. É a bagunça, não tá nem aí. Não adianta colocar querer aí, Israel Espino. É uma bagunça, mas ó, você viu o TVC agora, tava tudo certinho, tudo redondinho. Ó, RCN Esporte no último bloco, TVC, coloca pulseira de prata. Ô, diretor, me ajuda. Me ajuda. Os caras querem puxar meu tapete. Ah, detalhe, eu não posso falar, rapaz. Trocou? RCN Esporte. Aê, meu filho, vamos começar tudo de novo. Salve, salve, meus amigos RCNers, muito boa tarde. Palhaçada, hein, bicho? Tá de palhaçada. Acabou a palhaçada, chega? Oh, muda o espelho pra mim, por favor, do RCN Esportes aí, pra gente saber a primeira matéria. A gente vai conferir agora no RCN Esportes, isso mesmo, porque hoje, às 8h30 da noite, tem seleção brasileira, a partida válida pela 18ª rodada das eliminatórias sul-americanas, terá um adversário a mais. São os 3.600 metros de La Paz, local da realização da partida. E o Tite comentou sobre aí essa euforia que está dentro do time, querendo jogar a Copa do Mundo. Será que vem o título? Vamos conferir a coletiva de imprensa com o Tite. Relações e que o trabalho tem que ser desenvolvido. Quando a gente fala em planejamento e etapas de trabalho e fases e processo, é justamente sobre isso, é justamente sobre essa construção, essa relação de confiança que se estabelece, essa mobilização que se estabelece. De cada um, da competição leal e essa atmosfera toda se criando, né? Isso são construções, a gente não faz assim, isso ela é
por passos, ela é por etapas, ela é tijolo a tijolo, são essas construções que a gente procura fazer e fazer de uma maneira sólida e tomara que essa solidez ela permaneça, essa força ela permaneça grupal, essa alma desse grupo, essa conjugação de forças ela possa ser mantida e melhorada. E o Brasil deve entrar em campo com a seguinte formação: Alisson, Daniel Alves, Marquinhos, Éder Militão e Alex Telles. Fabinho, Bruno Guimarães e Lucas Paquetá. Felipe Coutinho, Richarlison e Antony deve fazer aí então o ataque da seleção brasileira, que joga hoje à noite às 20 horas e 30 minutos, horário de Brasília. Gente, agora preste atenção, hein? Foram 12 grandes sorteios, prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. Mas agora chegou a hora. Dia 6 de maio, a partir das 11 horas da manhã, aqui no TVC HD, acontece o sorteio final da promoção Explosão de Prêmios. Vai estar eu, a Mari e toda a turma do Grupo RCN de Comunicação para fazer esse sorteio deste carro zero. Caramba, eu vou ter o prazer de anunciar você mesmo que está do outro lado aí, já pensou ganhando um carro no valor de aproximadamente 60 mil reais para concorrer, mas corre que ainda dá tempo. Basta comprar nas lojas, nas empresas, participantes e preencher o seu cupom. Inovatec, Destaque Celulares, Restaurante Bacana Marina do Lago, Laboratório Biocito, Vasoli, Olho Vivo Vistorias, Sorveteria Gela Boca, Doutor Hérnia, Canário Brasil, Supermercado São Francisco, Churrascaria Gramadão, Ótica Estrela d'Alva, Stop Car, Funerária Pax Vida, GSM Materiais de Construção. Tem bastante empresas de serviços, enfim, de alimentos. Basta você comprar, preencher o seu cadastro e boa sorte. Lembrando que o sorteio é dia 6 de maio, ao vivo, pela TVC HD. Mais uma promoção exclusiva do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Olha só, a meia atacante Marta foi cortada da seleção feminina de futebol após sofrer uma lesão no ligamento cruzado anterior do joelho esquerdo no último sábado em uma partida pelo Orlando Pride nos Estados Unidos. Agora, a camisa 10 da seleção terá que realizar uma cirurgia. Na rede social do Instagram, ela publicou a seguinte frase, abre aspas: "Pessoal, estou passando aqui para informar que no nosso jogo de sábado sofri uma lesão no ligamento do joelho, precisarei de uma cirurgia e, infelizmente, ficarei fora dos gramados por um tempo. Esse será mais um capítulo na minha caminhada. Tenho certeza de que sairei mais forte, agora é focar na minha recuperação para voltar e fazer o que mais amo, representando o meu país, o meu povo, o meu time. Obrigada a todos pelo apoio de sempre", publicou a Marta, então, falando desta lesão. O Brasil volta a jogar dia 7 de abril contra a Hungria. Gente, agora preste atenção nesses quatro jovens, quatro talentos, aluno da Escola Estadual Bom Jesus, que se destacaram nos Jogos Escolares Três Lagoenses. Meu nome é Eugênio Arcanjo Oliveira, tenho 16 anos e eu participei do atletismo, arremesso de peso e lançamento de dardo. Meu nome é Gabriel Ferreira Pereira Franchini, tenho 16 anos, fiquei em primeiro lugar no arremesso de peso e lançamento de dardos. Meu nome é Kaique Neves Borges Queiroz, tenho 17 anos, fiquei em segundo lugar no corrida de 800 e corrida de 100. Meu nome é Marcos Vinícius Lima Ferreira, tenho 16 anos, fiquei em primeiro lugar em salto de distância. Três Lagoas é terra de Zequinha Barbosa, Silvana Costa e também da nova geração, tá aí a Aninha. Pois é, e a Escola Bom Jesus vai revelar aí mais quatro atletas justamente no atletismo. Devidamente apresentados, esses quatro jovens são alunos da Escola Estadual Bom Jesus. Os quatro foram destaque do atletismo durante os Jogos Escolares Três Lagoense, que reuniu diversas escolas municipais,
estadual e particular de Três Lagoas. Antes dos jogos, eles só pensavam no futebol. Eu praticava o futsal e futebol. Jogava pouco, mas gostava muito. Eu tinha uma paixão pelo futebol, ainda tenho. O atletismo para esses jovens era apenas uma atração na televisão, mas foi o professor Rafael Oliveira que convidou cada um deles para participarem nos jogos. E deu certo. Eu só via pela televisão mesmo, nunca tive nenhuma experiência com atletismo. Aí o professor me indicou, aí eu fui e teve esse resultado. Aí eu comecei a gostar e vou disputar estadual. Kaique representou a escola na prova mais rápida do atletismo, a corrida dos 800 e 100 metros. E o resultado despertou o desejo nesses jovens de treinarem na Associação Desportiva Noroeste, a ADEM. É a nova geração do atletismo que surge para brilhar nas pistas. Eu vou começar a treinar agora, porque antes eu só treinava futsal e futebol mesmo de campo. Aí o professor nos convidou para ir lá na ADEM. Aí eu gostei do esporte, agora vou aprimorar e começar a treinar melhor, o físico, tudo. E é isso. A Escola Estadual Bom Jesus oferta o ensino em tempo integral através do programa Escola da Autoria. E o esporte faz parte desta grade de ensino. Jovens que estão se preparando para uma vida adulta e encontraram no esporte uma alternativa de serem bem-sucedidos. Estou preparando que eu jogava futebol, aí apareceu essa oportunidade de atletismo. Aí eu disputei, fiz uma prova muito bem. Aí é só treinar que tudo vai dar certo. Representar o Bom Jesus e é isso. Esses jovens têm pela frente grandes desafios. E foi no esporte que lhe apresentou o gosto nobre da vitória. Isso mostra a importância de se trabalhar o esporte de base nas escolas e, o mais importante, o olhar clínico do professor. Na Escola Bom Jesus, foi o professor Rafael que teve esse tato para que cada um desses meninos obtivesse os bons resultados. No atletismo tem que ter esse biotipo, né? Só que na escola, é meu primeiro ano na escola, a gente recebeu esse convite para participar dos jogos e a escola está funcionando com duas salas ao dia, né? E aí na hora do intervalo fui conversando com eles, mostrando o esporte e chamando eles para competir. Uns falavam, não quero ir, aí eu mostrava o esporte como que era, mostrava os atletas de Três Lagoas que já participou aqui e chamei eles. Aí eles, os quatro, falou assim, não, vou participar. Aí marcamos o horário, eles foram para lá e a felicidade deles competindo e depois do resultado, todos felizes querendo participar do treinamento para ir para o estadual. Um, dois, três, Bom Jesus! TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas. A gigante do seu lar. Amor Saúde. Avenida Antônio Trajano, 542 Centro. Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Casa das Cores. Casa com você. Todimo. A gente nasceu para construir. Claro. Vem pra Claro agora mesmo. Com a Claro, a casa brilha. E Novatec. Transformando sua bicicleta em uma bike elétrica. Guará Renault. Se é Guará Renault, pode confiar. TVC Agora.